O quê? Emprestar o seu Reginaldo? Ah, que isso? Como é que eu vou emprestar um funcionário? Assim eu acabo perdendo. Titio, o senhor não paga um vintém ao seu Reginaldo com a desculpa de que ele mora de graça na sua casa. A Jezebel não vai saber fazer essas contas todas. São muitas contas? São muitas. Devoluções, contas, dívidas, várias, olha. Mal sinal. Mal sinal. Tá bem. Eu te empresto, Reginaldo. Se você se comprometer a voltar a depositar o dinheiro da fábrica num banco, no meu banco. O que o senhor quiser, titio. E aproveita também, vê se encontra a cabritinha, né? Olha, se o senhor me emprestar o seu Reginaldo, o senhor vai acabar encontrando a cabritinha muito mais cedo do que o senhor pensa. Há um senhor querendo falar com a senhora. O céu, me estrupice. Não vê que estou imerso em papéis até as orelhas? O Sebastião me pediu que viesse para ajudar nas contas. Ah, Reginaldo. Ah, meu querido, que bom que veio. Estava mesmo a ponto de entrar em colapso. Mas quantos papéis? São lucros? Ah, são... dívidas. Graça, meu tio está começando a perder a paciência. Eu vou ter que contar pra ele onde está a Celina. Conte pra mim, Sebastião. Eu não posso ser expulsa daqui. Meu filho está pra nascer e eu preciso da Matilde pra me ajudar a trocar as fraldas. Ah, eu não tenho nenhuma vocação pra pegar a criança no colo chorando. Só de imaginar já me arrepia. Se eu contar, você promete que me diz o que, que o Guilherme está planejando em favor da Ana Francisca? Fique tranquilo. É um trato. No hotel. Ela está no hotel. A Celina está no hotel. E eu já sei em que quarto. E juro, nunca mais ponho os pés nesta cidade. Você ainda é jovem. Deveria fugir desse fim de mundo. Se algum dia se decidir a ser um mestre doceiro de verdade, acho que tem um certo talento. Acha mesmo? É. Guarde o meu cartão. É que eu queria estudar para médico. Ah, nunca se sabe o futuro, não é? Eu posso ser um excelente professor. Obrigado. Todas as contas, inclusive o preço do carro de aluguel, ficam a cargo da dona Jezebel. Conforme o combinado. Finalmente eu vou ficar livre dessa gente que não sabe apreciar a arte de um mestre doceiro. Vamos. Klaus e a Graça estão vindo juntos para o hotel. Com certeza eles já sabem da Celina. Tentem segurá-los. Eu vou ver o que posso fazer. Viemos buscar a cabritinha.